Todas e todes. Espero que todos estejam incrivelmente bem, mas bem mesmo. Depois da gente pedir licença para entrar na casa do dono e na casa da dona, nós vamos nos apresentar. Eu sou Ricardo Pepe. E eu sou a Lu Santana. E junto nós somos o coletivo Quebrando a Cabaça e Espalhando Sementes. E hoje nós viemos aqui para cantar um canto, contar um conto e aumentar um ponto. Um ponto? Um ponto. Um ponto. Brincadeiras à parte, a gente veio compartilhar com vocês uma história. O nome dessa história é Olelê, uma antiga cantiga da África. Essa história foi escrita por Fábio Simões, ilustrada pela Marília Pirillo e a coordenação foi feita pela Heloísa Pires Lima. Bora lá? Chega de conversar e vamos essa história começar? Tudo começou com a moça. Uma moça? Ela cantou para mim uma cantiga muito linda. Cantiga? Só que em outra língua. Que língua? A moça, a música e a língua eram africanas, mas não de qualquer África. Mas a África da região Kasai, que fica à beira do rio de mesmo nome, no coração do continente. Foi por causa do rio que a cantiga surgiu. Que linda essa história! Quem mora perto do rio Kasai sabe que às vezes as águas sobem. São as cheias dos rios que alagam a vida dos moradores. Tudo que está embaixo precisa ser levado para o alto. E antes que tudo inunde, a população se prepara para enfrentar o rio. É chegada a hora de cantar uma antiga cantiga às crianças que terão que realizar a travessia. Kala, o morador mais velho, chama os mais novos. Olele, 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 moliba macassi. Ao escutarem olele, todos entendem que é para se reunir em roda. Vão sentando nos mesmos lugares onde um dia sentaram-se seus pais, irmãos, tios, enfim. Eu acho essa imagem muito bonita. E queria só falar que a palavra de um kala é muito valiosa. Vale mais que ouro ou prata. É preciso atravessar a correnteza. Ela é forte, muito forte. A enxurrada vai ficando enorme, gigantesca. O rio vai ficando fundo, bravo, perigoso, dá medo. Coragem para a travessia, uma coragem grandona, maior que o rio, igual aquela para deixar de ser criança e virar gente grande. E vem vento de lá, chuva de cá. É preciso ajustar o equilíbrio do barco. Quem é do rio Kasai, confia na palavra de quem canta. Boca naie, boca naie, boca em boca macaí. Boca naie, boca naie.
boca em boca, festa aí. Bora! Remem! Que vem a benguela. Benguela é a correnteza do rio. Mesmo que a embarcação e o mundo quase virem, há a certeza da chegada. Vem, benguela, vem, coragem. Vamos embora, estamos quase lá. E finalmente, o remador do barco completa a travessia. Mais uma vez, ali ou do outro lado, ele chega à terra segura para viver. Precisou de muita coragem, como a nossa, para aprender a cantar uma antiga cantiga que vem lá do coração da África. E demorou, embolou, essa história terminou. Diz aí se tu gostou. Que eu toco meu agogô. Bom, nós do coletivo decidimos compartilhar essa história com vocês, porque é uma história que, segundo uma outra contadora, ela diz que toda a música sempre tem uma história para contar. E Olelê não é diferente disso. É, além de trazer essa história com vários ensinamentos, né? Eu vou citar alguns aqui, que é o do Kala. O Kala, em África, ele representa o tempo, é todo o tempo. Então, Kala é aquela pessoa mais velha, onde todos reverenciam com bastante respeito. Então, quando a canção fala Olelê e as crianças ouvem, todas ficam de ouvidos muito alertas e já vão se sentando em roda, porque elas entendem, compreendem, né, que o Kala está chamando e tem alguma coisa muito importante para dizer. A outra questão é mostrar, né, para as crianças e para nós adultos também, a entender e respeitar os fluxos da natureza, né? O rio Kasai, quando ele sobe, é um contexto orgânico. Então, por conta das cheias, o rio sobe, né? E as pessoas precisam fazer a travessia e levar suas coisas para o alto. Então, essa é uma forma da gente conseguir entender e respeitar os fluxos da natureza. E eu acho que, para finalizar, esse livro também traz essa questão da gente aprender a música, que é uma música muito harmoniosa, né, gostosa de se ouvir e de cantar. Normalmente as crianças se interessam muito por essa canção e gostam de reproduzir junto com a gente, né? E é isso, né? Acho que é uma questão bastante importante, traz principalmente um aprendizado sobre a vida e para a vida. Então agora, depois dessa linda história, o que nós vamos fazer? Brincar! Ai, que eu mais gosto. Você gosta, Lu? Adoro! Então nós vamos passar para vocês uma dança do Olelê. Mas quando a gente falar Olelê, não sentem. A gente vai dançar. Então vamos explicar como que é? Na verdade, a gente vai brincar com o corpo, né? Sim! A dança é isso, nada mais isso. Vamos usar o nosso corpo como uma brincadeira. Podemos? Podemos. Então a gente começa assim, ó. Olelê! Olelê, olelê, bolibá, macaci. Olelê, vem comigo. Olelê, olelê, bolibá, macaci. Vamos complicar? Complicar? Só mais um pouquinho. Tá bom, vai. Ó, gente. Eu acho que quem não tá é complicar, consegue. Faz parte. A gente vai fazer assim agora, ó.
A gente vai pôr o pé quando bater a palma. Faz o lelê, quando for bater a palma, bate o pé. Aí volta o pé, já batendo novamente no ombro, e bate a palma novamente. Vamos fazer desde o começo, hein? Vamos lá. Vai. O lelê, o lelê, o lelê, bolibá, macaci. O lelê, o lelê, o lelê, bolibá, macaci. Agora muito vamos ensinar bom. A travessia? Vamos. Coragem, que a gente precisa de coragem, mas todo mundo no final consegue. Então agora a gente vai fazer a travessia, que é outro movimento. Sim. Então vamos. Vai ser direita, esquerda, pra frente, pra trás. Direita, esquerda, pra frente, pra trás. Trás. Tem que se equilibrar. Muito. Porque esse é o momento que vem o vento de lá, chuva de cá. E a gente tem que ajustar o barco para ele se equilibrar. Exatamente. Então a gente vai mostrar isso com o nosso corpo. Errar o movimento, o barco pode virar. Sim. Então vamos ter... um pé só no chão, né? Sim. Então vamos ter coragem? Vamos. De novo? De novo. Vai. Direita, esquerda, para frente, para trás. Direita, esquerda, para frente, para trás. Direita, esquerda, para frente, para trás. Direita, esquerda, para frente, pra trás. Aprendeu? Aprendi. Eu vi. Agora a gente tem que fazer eu tudo. Eu me distraí. Eu achei percebi. Que era pra continuar, que tava tão gostoso. É, ainda bem que você gostou, porque acho que eles também em casa adoraram. Que bom! Ai, gente, a Luciana se empolga. É bom, é ótimo. Lu, vamos fazer desde o começo? Vamos. Então, do começo. A gente vai fazer com a música. Segura, gente, deixa cair não. Oh. Voltou, olê. Ó o pé. Travessia. Segura um pé de cada vez. Ó. Eita! Tá gostoso demais! Boca na ye, boca na ye, boca em boca pra sair.